Caio Pinto663 brindou com 20 bits. Next, a sua live está a 10. Opa, Caio, legal que você está curtindo, cara. Ficou bem feliz aí.

Caio Pinto 663 brindou com 10 bits. Oi, Dexter, estou muito triste. Acabei com o relacionamento. Putz, Caio, cara, obrigado pelos bits, cara, que bad, mas cara, conversem aí, de repente vocês voltam, vai dar tudo certo. Caio Pinto 663 brindou com 10 bits. Não tem volta. Atropelei um casal. Ah, tá banido. Caio foi longe demais, cara. Tá banido. Caio tá banido. Caio Pinto 663 brindou com 10-bit. Next. Hoje papo é sério. Quero te convidar para um projeto. Caio, cara, você foi banido ontem. Eu desbani você, porque todo mundo implorou aqui pra eu colocar você de volta. Cara, nem brinque, cara. Não brinque coisa séria. Caio Pinto 663 brindou com 10 bit. Estamos criando uma comunidade no Facebook. Legal. Onde estamos selecionando homens com micropinis. Você se encaixa perfeitamente no nosso perfil. Vou te adicionar no grupo. Valeu. Cara, tá banido Caio pra sempre, cara. Não volta mais, cara. Não vai ter jeito de você voltar, cara. Essa agora, nossa, você passou dos limites. <laughs> Caio Pinto 663 brindou com 10 bit. Obrigado por tirar o ban. Parei com as trolladas, vou enviar agora só curiosidades. Caio, cara, você foi banido ontem pela segunda vez, cara, agora não vai ter volta, por favor, se cuida. Curiosidades são essas. Caio Pinto 663 brindou com 10 bit. Você sabia que se você fingir que está com um saleiro invisível e jogar sal invisível na língua, você vai sentir que está salgado? Ah, uh, que? Finge que o saleiro aqui é. Ah, cara, não acredito que você fez isso. Está banido de volta, cara. Nunca mais, Caio. Nunca mais. Caio Pinto663 brindou com 10 bits. Salve, Next. Tudo bem. Hoje quero só agradecer. Daí, Caio, obrigado pelos beats. Tem que agradecer a todo mundo que fez campanha lá no TikTok, na Twitch, para você voltar e para tirar o ban. Para eles que tem que agradecer. Caio Pinto 663 brindou com 10 beats. Next. Eu quero agradecer demais pelas suas lives e vídeos no TikTok. Me Opa. curou de uma doença, apenas assistindo às as lives. Eu tinha de função eritil. Agora quando te assisto meu pipi sempre fica duro. Tamo next 3x Carta tá banido de volta Caio novamente, cara, não acredito. Caio Pinto 663 brindou com 10 bits. Next quero te apresentar um projeto muito legal. Caio obrigado pelos bits, Caio. Cara, vai acabar minha paciência, vai acabar a paciência da galera. Daqui a pouco vão pedir para te banir, não pedir para te desbanir. Cuidado, por favor. Caio Pinto 663 brindou com 10 bits. Faço parte de um projeto que leva cultura e games para a comunidade. Que legal, parentes. hein? Você pode ajudar? O nome me é Fizano. Cara, que legal, hein? Parabéns, Caio. Deixa eu ver. Como é que é o nome do projeto? Fizanal, como é que escreve Fizanal? Caio, Caio está fora, cara, está banido para sempre, cara. TikTok, Twitch, tudo que você imaginar. Caio Pinto 663 ah, brindou com 10 bits. Hoje não tem trollada, só Bom. uma dúvida. Next, se fosse para ter horário certo, eu iria onde? Na é, missa. Então pega na linguiça. Caio Pinto 663 e com bit. Next. É sério que você curte uma linguiça de porco? É que já faz uns 3 dias que não tomo banho. Quando vamos àquela brincadeira na piscina? Caio, você não toma banho, mas vai tomar banho, cara. Não toma banho, mas vai tomar banho.